Olá pessoal, algumas pessoas me questionam ocasionalmente, né? Ponderando que eu não gosto dos símbolos do reiki, né? Ou que eu tenho implicância com os símbolos do reiki. É interessante de observar. Mas não, tá? De forma alguma, né? De forma alguma. Não tenho implicâncias. Não tem má vontade. Não, não, não. A questão dos símbolos do reiki, por exemplo, do reiki Usui, e depois que eu formei a minha ideia sobre os símbolos do reiki Usui, eu expandi isso para outros sistemas, né? É que eu vejo os símbolos como ferramentas. Certo? Aquele bom e velho exemplo. Você vai botar um prego na parede, você pega o martelo, colocou o prego lá, você não continua andando com o martelo por aí, né? Guarda ele. Ou joga em qualquer canto e depois esquece. Mais comum, né? Pelo menos comigo é assim. Acabo encontrando o martelo em vários lugares. Então, os símbolos do Reiki Usui, você recebe eles, em geral, no nível 2. Tá? Eu acho importante receber no nível 2. No nível 1 você tem uma experimentação da energia, você tem um desenvolver, você tem que estudar a história do reiki, conhecer os principais nomes, experimentar a energia em si e nos outros. Né? Então é um trabalho muito interessante, muito intenso a ser feito no nível 1. Os símbolos sobrecarregam o reikiano. Então eu não ensino símbolos no nível 1, eu ensino a partir do nível 2. Aí o reikiano já tem um conhecimento, já tem uma base, já experimentou, veio para o nível 2, pouquinha mudança, pouquinha teoria a mais, e aí entra os símbolos, né, com um espaço, com tempo para se trabalhar. Então, logo depois que você recebe a iniciação, é importante o trabalho com os símbolos. É importante desenhar pequenininho, médio, grande, gigante. É importante colorir com giz de cera, lápis de cor, fazer bastante arte com isso, né? Uma atividade lúdica é importante. Traçar bastante eles até que você se conecte realmente com o símbolo. Você fecha os olhos e você visualiza ele na tela mental. Isso são dois exercícios interessantes. Você visualizar o símbolo inteiro na tela mental e você traçar na tela mental. Então, há, nesse momento, todo um trabalho do reikiano com símbolos que é muito importante. E precisa ser feito, não pode ser dispensado. E, com isto, a identificação de que cada símbolo tem uma área de atuação. Então, Shokuhei vai para o físico, o energético, né? Chakras, nadis, o ki fluindo. O Seireki vai trabalhar com emoções e sentimentos, porque ele pega um pouquinho de mente. O Hon trabalha o aspecto mental, raciocínio, pensamentos, linhas, lógicas. E o Daikomyu vai trabalhar o aspecto de conexão com a nossa consciência, com a nossa alma. Então, num primeiro momento a gente trabalha bastante com símbolos, é importantíssimo, eu peço isso para todos os alunos. Tracem, desenhem, verbalizem, visualizem, né? Passando no avião. E aproveitem para se envolver com o reiki, para se envolver com essa energia, para perceber, para se auto-aplicar. Muito bom. Com o tempo, os símbolos se tornam intuitivos. Então eles vão surgindo de tempos em tempos na sua tela mental, no seu pensamento, nas suas ideias, nas suas lembranças, e eles começam a agir como sinalizadores. Eles mostram para você para que área a energia está fluindo, físico, vital, emocional, pá, pá, pá.
Ou eles mostram para você que você está com uma deficiência de energia naquela área. Sinalizam. E aí você vai se trabalhar, você vai traçar o símbolo, você vai se auto-aplicar reiki, né? Você vai se observar para ver o que está acontecendo e vai aproveitar a ferramenta. Vai aproveitar a ferramenta, né? Essa sinalização. Então esse trabalho, ele é muito importante para o reiki, muito importante. Tem que ser feito. São etapas. Não adianta você querer partir já para o intuitivo, partir já para observar a sinalização, se você não treinou, se você não desenvolveu atenção, né? Experimentou, desenhou. Não adianta. Temos que cumprir essas etapas. Legal. Então essa é a minha visão do reiki, dos símbolos e essa inter-relação entre os dois. O que eu não concordo, o que eu não aceito, o que eu não vejo é quando as pessoas querem usar os símbolos para controlar o reiki. Quando as pessoas querem usar sinaizinhos que você faz assim com a mão para resolver os problemas. Quando as pessoas querem usar o símbolo 1, 2, 3, 5, 1, 2, 3, 2, 3, 2, 1, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, não sei o quê, para controlar o reiki. Para, eu vou usar o choco-rei para potencializar o daikon-myu, aí eu vou traçar esse, depois esse, depois esse, depois esse. Esse tipo de coisa eu não concordo. Esse tipo de coisa eu não ensino. Porque aí não é reiki. É a minha mente querendo controlar alguma coisa. E se é a minha mente que está querendo fazer alguma coisa, é a minha própria energia. Não é reiki. O reiki é algo muito grande, um potencial imenso, que a nossa mente, que olha para a realidade e vê um pedacinho da realidade, uma fatiazinha da realidade, não tem como controlar, não tem como saber. Mas as pessoas gostam, né? Gostam de fazer fórmulas com símbolos e rituais e usar para isso, né? O Ron Chazé Shonen, coitado, ele tem um GPS interno. Só pode ter um GPS. Porque ele sabe para onde vai o reiki, para quem vai o reiki, que hora, que país, que estado, que região, que época, que coordenada geográfica. Ele sabe tudo, né? Ele sabe tudo. Então, eu vejo que no meio reikiano, nós temos muita ilusão sobre os símbolos. Vou trazer o choco-rei, né? Traço ali de qualquer jeito, de qualquer hora. Não me conecto com o símbolo, com a essência. Né? Eu acho que precisa do choco-rei. Tá feito, está resolvido, está decretado. Tá. Isso não existe. Isso é uma ilusão da nossa mente. Isso é um soltar, um jogar a coisa ao léu, de qualquer jeito, imaginando na nossa cabeça, aqui dentro, que está resolvido, que está pronto. Que, né? E todas essas histórias, todas essas lendas, todas essas ilusões, elas vão causar decepção. Porque as pessoas vão fazer e não vai resolver. Aí uma hora resolve, não resolve, não resolve, não resolve, daqui a pouco resolve de novo, não resolve, não. Aí a gente perde a confiança. E como não vai atender o que a nossa mente quer, porque a nossa mente tem desejos, né? A nossa mente não está bem focada, determinada, com conhecimento mais amplo da coisa, a nossa mente tem um desejo básico, inicial ali. Eu quero parar de fumar. Ponto, decidi agora, quero parar de fumar. Desejo. Por que eu fumo? Há quanto tempo eu fumo? Um monte de coisa envolvida. Aí eu vou usar o símbolo para fazer parar de fumar. Não vai parar de fumar. Não vai tirar dor de cabeça, dor do estômago. Não vai arranjar vaga no shopping, no estacionamento. E aí nós passamos por um processo de banalização dos símbolos. Fazem para qualquer coisa, fazem de qualquer jeito, traçam de qualquer jeito. Não vai funcionar, não vai dar certo. Então, com relação a isso, isso é extremamente crítico. Extremamente crítico. E muitas vezes as pessoas confundem, né, a minha criticidade com relação a esse aspecto com
o todo. Relativo aos símbolos do rei do Sino. De novo, são fundamentais para o reikiano. Mas é preciso uma abordagem racional, uma abordagem produtiva, uma abordagem que faça você crescer. Para você sair do momento em que você tem que traçar o símbolo, tem que desenhar, tem que olhar, tem que fazer com cuidado, até ele surgir intuitivamente na sua mente, é um tempo. Não é. Porque se for assim, passe de mágica, pirulim-pim-pim, é ilusão mental. É a nossa cabeça fugindo da realidade. E isso, de novo, vai gerar decepção, desilusão, como está cheio de reikiano aí, desiludido. É, porque me ensinaram os traçadinhos lá que faziam e aconteciam. Eu fui testar e não deu certo. Aí depois, quem faz um trabalho sério, quem faz um trabalho bem dirigido, bem racional, fica ouvindo essas coisas e... Então, é preciso que os mestres ensinem adequadamente, que os reikianos usem da maneira adequada, sem grandes ilusões, sem grandes devaneios, sem grandes delírios, porque os símbolos não vão fazer maravilhas, não vão fazer, na verdade, não vão fazer praticamente nada. O Choco-Rei, por exemplo, ele não faz, ele não é bombril, que faz mil e uma coisas, né? Aqui no Brasil a gente tem essa coisa. O que que acontece? O Choco-Rei é um símbolo, por exemplo, que indica. Então, quando você, de preferência com a mão em concha, traça o Choco-Rei, esse movimento que você está fazendo aqui, ó, que não necessariamente precisam ser três voltinhas, tem um vídeo sobre isso. Ou invertido, tanto faz. É esse movimento que está permitindo, dando tempo para o rei que fluir e se concentrar naquele ponto. Não é o símbolo que está fazendo a coisa. O símbolo está indicando para a gente. É que nem você vê uma placa de pare na estrada, na rua. Você vai parar? Se você não quiser, você não para, você toca direto. Se der um acidente, paciência, né? Fazer o quê? A placa não vai obrigar você a fazer. Assim como o Choco-Rei. Ah, Luiz, mas você traça o Choco-Rei com atenção, com consciência, com foco no traçar. Né? Fala o nome dele três vezes, Choco-Rei, Choco-Rei, Choco-Rei. E empurra. Não é o símbolo que está ali, é a energia que está ali. Ela é que você empurra para uma parede, você empurra para uma posição de aplicação, alguma coisa assim. Então, para fazer isso, nós temos que soltar as ilusões. Só que as pessoas gostam das ilusões. Todo momento alguém inventa uma técnica nova, fantástica, maravilhosa, usando o 1, o 3 e o 4. Ou o 1, o 5, 9 e 10. Inventa mais e mais símbolos, acrescenta mais e mais símbolos. Aí todo mundo se deslumbra com aquilo, daqui a pouco esquece e vê que não funciona. O que eu prego é uma abordagem séria e racional. Se você vai aplicar reiki em alguém, é só aplicar. Não usou símbolo nenhum. Você pode aplicar sem símbolo nenhum. Está cheio de reikiano experimentando e vendo que funciona. Né? Até porque no nível 1 eu não ensino reiki, eu ensino símbolos, então você aplica reiki sem símbolos no nível 1. Então por que eu não posso fazer no 2, no 3, no 4, no 10? Só aplicando reiki. Vem o Choco-Rei na sua mente, o que que indica? Que naquele ponto ali está precisando de energia física, está precisando de energia vital. Você pode parar, traçar o Choco-Rei, né? Que está fazendo o quê? Energizando energia ali, vital e física, e empurrar para a pessoa. Vai contemplar a pessoa aqui, energia vital e física. Mas é isso que o símbolo vai fazer. Vai facilitar essa percepção. Muitos reikianos começam a aplicar e percebem que o fluxo ali é físico, porque desenvolveram a sensibilidade. O símbolo até já fica bem mais distante, né? Bem mais distante. Mas ele auxilia. Quando você vai trabalhar com o ROM, por exemplo, você está trabalhando a sua mente, o seu raciocínio, ou o do cliente. Vai indicar que o do cliente está precisando de alguma coisa na parte mental. Então, eu valorizo imenso os símbolos, mas eu não cultivo ilusões a respeito deles. E isso nós precisamos mudar, porque muitos mestres e muitos reikianos foram formados dessa forma.
E o Choco Rei é a chave de liga e desliga. Então eu traço o Choco Rei para ligar o reiki e depois traço o Choco Rei para desligar o reiki, senão fica vazando. Muitos reikianos e muitos mestres reikis aprenderam e ensinaram que tem que traçar o símbolo, senão traçar o símbolo não tem reiki. Coisa estranha, né? No mínimo estranho. Mas como aprenderam assim, internalizaram aquilo e firme e forte. Então há muito para ser desconstruído. Essas ideias, essas crenças. Só que desconstruir a crença não é destruir o símbolo e dizer que ele não tem utilidade, que ele não serve para nada, que não funciona. Não, ele tem a sua função, tem a sua utilidade, tanto para o reikiano quanto para quem está recebendo o reiki. Mas dentro de certos limites. Senão, vira ilusão. E apesar das pessoas gostarem muito de ilusão, não tem utilidade. Gratidão.